Rapaziada, antes de iniciar esse vídeo, mano, corre lá no meu Instagram, ó, JuniorSTY__, mano, ó. Tamo com 33k, vamos bater 40k lá, tá ligado, ó. Mano, aqui eu posto meu dia a dia, converso com vocês, tá ligado, ó. Vou abrir os stories aqui pra vocês verem, ó. Respondendo perguntinha, postei uma caixinha lá, ó, já vão lá mandar suas perguntinhas pra mim aqui, ó. Postei aqui, ó. Aí, ó. Vão lá, ó. Comenta que veio pelo vídeo que eu vou estar respondendo vocês no privado lá. Corre lá. E quem comentar minha última foto, foi essa aqui, ó. Quem comentar na última foto minha, curtir, comentar, eu vou estar seguindo, tá ligado? Ó, deixa seu comentário. Curte a minha foto. Segue eu lá, ó. Vai estar azulzinho aqui, vai estar escrito seguir aqui, ó. Você aperta seguir e dale, mano, ó. Posto várias coisas aí, várias fotos. Então, segue lá, rapaziada. Aproveita, mano, ó. JuniorSTY, _. Corre lá, hein? Quem seguir, vai cair um pipa no quintal, mano, ó. Vamos bater 40k lá, esqueça. Bora, bora, Rafael. Cansado. Vai fazer o que hoje aí, João? Pipa pizza, né? Pipa pizza, João. Caô, e onde você arrumou essa armação aí? Na rua, jogado no chão. Na rua. Que mentiroso, rapaz. Eu que te dei a armação. Ó, é o seguinte. Calma aí, você não se mete, não. Você fica na sua aí, que eu não quero, que eu não quero ideia com você, não, malandro. Tá ligado? Não quero ideia com você não, mano. Você perdeu minha chilena, rapaz. Eu perdi nada não. Seu cansado. Ó, é o seguinte, rapaziada, mano. Rafael tá com a armação muito top aí do Pipa Pizza, tá ligado? E é o seguinte, a gente vai fazer um pipa de sacola diferente hoje. A gente não vai fazer total sacola, tá ligado? A gente vai fazer só o meio de sacola. Mano, eu acho que o bagulho vai ficar a chave, na moral. Eu acho. Ai, credo, traz essa barraca aí pra nós ver. Mano, se o do Rafael ficar bom. Próximo vídeo, então, a gente vai ter um X1 de pipa de sacola, demorou? Vai mesmo, vai mesmo. Vai mesmo, você vai ir. Então guarda o seu pipa, João, não perde não. E é o seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje, Rafael vai estar fazendo pipa de sacola, tá ligado? Ó, vai ficar top, mano. Ah. Isso aqui vai subir, filho, é certeza. Ó, tá com a... Ó, usa esse meio aqui, velho, pra ficar com esse desenho, ó. Ah, ia ficar da hora. Ó lá, ele até pegou um plástico dos brabo aí, rapaziada, então... Jogar na rua, hein? Esqueça tudo, mano. Acha não, esse plástico é do que, sei lá, tá escrito o que aí? Lê? Eu não tô vendo, tá de cabeça pra baixo. Dá um pedaço, mexer. Ah, não sei não, mano. Mas enfim, rapaziada, ó. Tá iniciando mais um vídeo, então vai deixando muito like aí, se inscreve, mano. Ativa o sininho pra fortalecer. Mano, joga isso fora, mano. E rapaziada, mano, quero agradecer a vocês aí pelos 50k, tá ligado? 50k! Esqueça tudo, mano. Vamos tentar bater 100k esse ano. Lá acostado, mano. Para de gritar do meu lado aqui. Ah! É sério, mano. E rapaziada, ó, agradeço a vocês demais, mano. Todos 50 mil. Vamos tentar bater 100 mil esse ano. E é isso, mano. Tem muito o que falar, não, tá ligado? Só gravar, postar e o couro come. Ó, o adesivo vou logo pra ter um filho. Nossa, que bagulho. Feio, mano. Oh, cala a boca, nossa senhora. Mano, o cara estragou a carretilha toda já, mano. A minha tá normal. A carretilha do cara tá toda comida, mano. Aí, mano, quer que eu pegue outra tesoura lá, João? Tá suave aqui. Se quiser, eu pego outra lá, João. Vai querer? Ô, Júnior, foi o Rogério que te deu essa armação, né? Não, não, não. Calma aí, rapaziada. É o seguinte, foi sim, foi sim. Ó. No vídeo do Pipa Pizza lá, mano. Rogério cortou e aparou esse aí e rasgou tudo, mano. Entendeu? Você postou esse vídeo não? Postei sim, lá no outro canal. Ah, no outro canal. Em outro canal? É, no segundo lá. Eu também tô confundindo, né? Confundi com o STY, da hora. Eu tô acostumado com esse vídeo lá. É, eu tô postando nos dois. E aí, rapaziada? Quanto peguei tá a arma. O STY, né, João? Ah, aquele STY. STY. E o seu outro é Júnior Oficial. Mas aqui tá furado, senhor. O que que tá furado aí, rapaz? Aqui, ó. E o que que tem? Só botar uma fita. Ou vai ficar velho? Não sei. Não dá pra fazer não, João? Ah, outro aqui. Outro. Mas tem que colocar umas fitinhas, ó. R de rapidão. Vamos ver, rapaziada, ó. Se vocês acham que o bagulho vai ficar bom, mano, comenta muito aí. E eu acho que o bagulho vai ficar chave. Imagina, gente, ver um pipa mandado assim, olha pra você. Olha aqui, Rogério. O quê? Imagina ver um pipa mandado assim, pra sua casa, olha. Ô, tá doidão, hein, doido? Tá fazendo o que agora, Rafael? Amarrando, né? Amarrando embaixo, né, mano?
Pode crer, mano. Por que você não corta esse plástico aí, João? Sei lá. Vai deixar desse tamanhão aí, doido? Tá maluco? Só cortar depois, doido. Então quero ver, então, mano. Ó, rapaz, já tá emendando no meio aí. Vamos ver se vai dar certo, mano. Você acha que vai subir, rapaz? Fala a verdade. Não. Acha que não vai, não? Não, não encapei aqui. Oxe, mas encapar não é mais fácil que fazer um do zero, não? Pra mim, não. Por que não? Sei lá. Oxe, que cara louco, mano. Já tem armação no esquema aí, ó. O que ele tá fazendo? Ele falou que fazer um do zero é melhor do que encapar um pipa que já tá assim. Ah, não, Rafael, esse Rafael não dá não, muito lutero. Vai ficar top, o bagulho vai ficar top. Pipa pizza de metade sacola, metade folha. Lembra que o seu vídeo você fez? Que dois lados aqui era de sacola e dois lados aqui era de papel. Lembro. E lá ficou top, hein? Ficou mesmo. Aqui, aqui é assim fazer pipa, né? Você não sabe fazer, né? Não sabe fazer, não sabe fazer. Sei mesmo não, entendeu? Nunca. Ah, não. Aqui é de sacola, aqui é de papel. Aqui é de sacola, aqui é de papel. Era assim. Mostra aí a pipa. Olha, Rafael. Desenrolando, hein, rapaziada? Desenrolando, hein? Tá desenrolando. E a Lua? Coloca lá, Lua. Quem quer jogar? Jogar um pelo, cara. Vamos, doidão, vamos. Bora, Juninho, bora, Juninho. Bora. Fazer o que, Ribeirão, mano? Você vai jogar agora, Juninho? Vamos jogar agora? Só mãe com o sacaldinho, Juninho. É meu, né? Tá bom, Juninho. Dá um pra mãe. Juninho, meu amor. Não sai daí, Lu. Aí, rapaziada, Rafael já amarrou os quatro lados, mano. Ó, esqueça tudo. Esqueça tudo, bebê. Agora ele vai partir pro quê? Pros acabamentos agora, né, rapaz? Júnior, vai lá pegar um salgadinho, vai. Mas não é salgadinho, doido. Salgadinho é pra igreja, Lu. Oxi, a igreja é nós. Cadê o Uber aqui? Nossa, acho que o bagulho fica chave, rapaziada. Ô, outro louco aqui, sai do matagal. É só ali, Júnior. Tava na mata, ou São Caetano? Não. Tava assim. Você é louco. Por que você não chamou o Nego Ney pra cá, João? O Nego Ney brigou. Brigou com quem, o Nego Ney? Eu. Quem ganhou? Eu. Mentira. Foi mesmo, Rafael? É, vai. Eu falei. Seu quarto deve ter tomado o pau. E aí o Nego Ney não pode sair mais? Ele pode sair só lá na frente da casa dele. Caramba, você foi brigar com o Nego Ney, mano, na moral. Agora o Nego Ney é um pai. Você também é ou sem São Caetano, brigador. Brigador, só gosta dele é pica. Lutão de boxe. Aí, esqueça tudo. Só a fita, só. Mete uma fita aí, ó. É aqui o meu. Nossa, o bagulho vai picar como, tá, rapaziada? O bagulho vai picar na água. Só bater no tábua. Batendo no tábua lá, lá. Você não ia precisar colar nesses furos aí, ó. Opa, olha o que o Luquinha disse que achou sua Cate na rua. Deixa eu ver. Cate é o quê? Ô, calma aí, caralho. Eu vou ligar pra Cate. Na rua. Que rua? Na rua. Olha lá, o bagulho. Não, rapaziada, comenta a nota já do pipa do Rafael. Vendo aqui, eu vou mandar um 10 já, porque o bagulho tá como? O bagulho tá monstro, bonito demais. Você cola todos os lados assim nos cantinhos ou você só dá só um tequinho pra cada ponta e já era? Eu dou um teco pra cada. Gente. Já amarrou aí, viado. Tá aí vai, né? Porque ele é no meio, né, ó. Tá frio. Cara, vê uma bola, já vai, mano. Cê é louco, rapaziada, ó. Rapaz, mano, rapaz é zica. O bichão desenrola. Bicho é monstro. Eu vou pedir pra alguém enrolar essa linha aqui. Pra quê, doido? Pra enrolar essa linha lisa. Que é chilena. Tá prila, mano. O bagulho tá com, rapaz. O bagulho tá. Não, o bagulho tá chuva. Tá. É por causa da armação, eu acho que fica penso, João. Esse aqui você vai ter que colar bem aqui no meio. Quando você estica. Ah, não, mas se passar a fita aqui não vai ficar com o buraco. É isso, rapaziada. Vamos esperar o Rafael rachar a ponta da fita aí pra gente já começar a colar, mano.
Rapaziada, ó, o Rafael já tá colando aí, ó. Fala tu, Joãozito. Ah. Esse bagulho aí não aparece quando morrer algum bicho, uma pessoa? Não, só bicho que, mano, é pessoa. Vai morrer pessoa ali no mato? Tá maluco, hein? Bicho é doido esse Joãozinho, hein, mano? O Joãozinho hoje tá de regatinha. Então você toma, então. Ó a regatinha do bichão aí, ó. O chão tá com, ó. Aí, o e cara. E você, por que não vai trocar xixote furado? Não, o Joãozinho, rapaziada, o Joãozinho, fica aí, Joãozinho, na moral. O Joãozinho com essas regatinhas aí, o bichão fica da hora, tá ligado? Ó, vira aí, vira aí. Por quê? Porque, porque ele não é murcho. Se você pôr uma regata, você vai ficar zoado. Se é murcho, ele é redondão, entendeu? Ele é redondão, ele fica da hora nele, entendeu? Viu? Ninguém tem essa blusa logo tem touca. Aqui, ó. Vocês aí não pode ficar falando muito, não. Eles pegam minha cueca, já falo mesmo. Ih, tira das cuecas do Joãozinho, mano. Isso aqui é alto mesmo. Quando eu pegar a roupa sua no seu guarda-roupa, tá sem cueca, vejo... tá sem cueca. Mentiroso. Aqui, ó. Esses moleques é doido. Cadê, rapaz? Bora, rapaz. Produção, rapaz. Ô. Mano, rapaz, eu cansado, rapaziada. Ó, é o seguinte. Vou ajudar ele. Já terminou? Ô, Júlio. Hein? Ô, Júlio. Ih, você tá fazendo o que aí? Ô, Júlio. Só tem que curar do lado, agora. Então demorou, rapaziada, ó. Ah. Quando eu não guardo a roupa do Rogério, tem logo roupa da velhinha. Ixi, Rogério, vixe. Ó, rapaziada, é o seguinte. Vamos esperar o Rafael colar dos lados aqui, mano, pra gente mostrar o resultado final e já a gente volta, mano. Rapaziada, ó, resultado final aí pra vocês, mano. Mostra aí, Rafael. Dá aquela envergadinha de cria. Acho que não enverga, não. Eu acho que enverga aí. Pode envergar mais, rapaz. Dos lados. Aí, boa. Mano. Rafael desenrolado agora, hein, mano. Já era, fi. Ai, Calica. Que ficou mal feio, fi. A pizza é feio mesmo, doido. Nossa senhora, filhã. Parece o Joãozinho aqui, ó. Tá ligado que no alto vai ficar só isso aqui e esse desenho aqui. Isso aqui não vai aparecer não. Parece você aqui, Joãozinho, ó. Igualzinho, fica aqui do lado aqui pra nós ver, ó. Vamos testar? Vambora, ó, é o seguinte, rapaziada. Próximo vídeo o Rafael vai estar testando, mano. Já comenta muito aí. Anota pro Piba do Rafael, mano. Nota 10, Rafael, você é monstro. E, mano, depois que a gente testar, ver que o Piba tá bom, vai ter o relo do... do Rogerinho. Do Rogerinho e do Rafael com o Piba de sacola, mano. Demorou? Cansado. Então é isso. Então demorou, rapaziada. Ó, deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho pra fortalecer. Segue no Insta lá. Mais uma vez, quero agradecer pelos 50k. E é nóis, mano. Vocês são bravos. Já, mano. Já. Já bateu, mano. Então é nóis, daqui mano. Daqui a pouco tá com 100. Daqui a pouco, mano. Então é nóis. Tamo junto. Forte abraço. Falou.